os irmãos podem se assentar. Já temos ouvido muitas coisas boas aqui hoje. Deus já tem falado de várias maneiras. Já temos percebido o Senhor aqui nesse lugar. Aleluia. O segredo é estar atento ao Senhor, à sua voz. Uma vez que Ele fala pelo louvor, por intermédio da palavra, ou seja, Ele está sempre buscando nos alcançar de alguma forma. Vou aqui procurar ligar o meu pensamento com o pensamento de Deus, meu caminho com os caminhos do Senhor, para ver se eu consiga agradar a Ele, para ver se eu consiga, venho conseguir louvar o Seu nome. Aleluia, porque de mim mesmo, jamais eu conseguiria. Ou seja, o segredo está no Espírito de Deus. O segredo está no contato com o Espírito de Deus. Aleluia. Jesus disse ali: o que é impossível para os homens é possível para Deus. Aleluia. Mas é necessário estar ligado com Ele, né? Tem que estar do lado dele. Se estiver do lado dos homens, é sem chance. Porque só nele, só Ele é que tem todo o poder. Aleluia. Aleluia, Jesus. Só Ele é quem tem todo o poder, toda autoridade, toda realizações. Glória a Deus. Aleluia. Todo sentido perfeito. Aleluia. Toda atitude certa. Glória a Deus. Todo assunto concreto. Toda validez. Toda perfeição. Aleluia. Toda atuação certa. Aleluia. Só pode vir por intermédio dele. Aleluia. Aleluia, Jesus. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Glória a Deus. Segunda-feira, sem ser essa outra, passou. É, até me veio no sentido aqui, eu fiquei triste. E até chorei pelo irmão lá no interior. A gente, no Senhor, assim, muito se entendia com o amor de Deus, por intermédio do amor de Deus. E até Deus me usou para falar com ele. E se cumpriu. Aleluia. E ali nós tivemos assim uma ligação por intermédio do Senhor. E esse irmão veio falecer, bateu o carro e faleceu. Não sei o que aconteceu lá, sozinho, saiu da estrada e bateu na árvore e veio a morrer.
E eu fiquei triste, coisa interessante, eu senti assim como que, mais até, já tive até parentes, e aquele irmão me fez chorar. Espírito Santo. Mas é assim mesmo que acontece, né, irmãos? Nós temos que buscar força em Deus para suportarmos as suas permissões. A nada súbria, porque nem tudo que acontece é a vontade de Deus. Uma coisa é a vontade de Deus, outra coisa é a sua permissão. Há pessoas que confundem, ah, é Deus, nem tudo. Ah, porque se colocou lá é Deus, ou porque está aqui é Deus, nem sempre. Deus permite. E nós temos que, só com a graça de Deus, é que conseguimos suportar suas permissões. Aleluia! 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 Eu quero ler uma passagem aqui em Mateus 9. Deus já tem falado. Deixa Deus, deixa o Espírito de Deus trabalhar em seu coração. Aleluia. Mateus 9 é uma passagem bem conhecida, onde nos diz acerca do paralítico de Cafarnaum, muito conhecido dos irmãos. Marcos também relata essa passagem, Lucas, um pouquinho diferente, mas com o mesmo sentido, a mesma finalidade. Aleluia. O lugar fala do telhado, que foi necessário abrir o telhado. O outro lado fala que depois de ter feito um discurso em Cafarnaum, e o 9 nos diz assim, 9 de Mateus, e entrando no barco passou para outra margem e chegou à sua cidade. E entrando no barco passou para outra margem e chegou à sua cidade. Ou seja, do lado ele atravessou para o outro lado e chegou ao seu destino. Aonde ali certamente já tinha em seu interior, já sabia o que advia, o adivinha o que viria a acontecer. Porque o nosso Senhor é onisciente, onipresente, onipotente. E certamente ele já sabia, assim como ele sabe o que você deseja aqui. Aleluia. Nesse momento. Ele está vendo se a sua alma está perturbada ou preocupada. Aleluia. Ele está aqui nessa noite. Glória. E ele quer te consolar. Ele quer te confortar. Ele quer agir em seu interior. Ele quer levar você a crer, acreditar que tudo é possível ao que crê. Glória. Tudo é possível ao que crê. Aleluia. E se creres, verás a glória de Deus. Aleluia. O que o Senhor tem te
outro povo. Aleluia! Aleluia! O que ele tem te dito há de se cumprir na hora e no momento. Glória a Deus, eu creio, papai. Aleluia! Aleluia! A Nagasuba, ele já está falando contigo. Alabacai. Alabacai. O seu lugar está reservado. Meu Deus. O seu lugar está reservado. Não tema. Glória a Deus. Por que te preocupas? Espera no Senhor. Aleluia. Alaga sobre a espera em Deus. Glória a Deus. Aleluia. Aleluia. E entrando no barco, passou para outra margem e chegou à sua cidade. Aleluia, Jesus. Há barcos por aí que não chegam no lugar, né, irmãos? Mas Jesus chegou. Aleluia. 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 E ele está aqui. Eu creio, eu creio. Aleluia. Glória a Jesus. Aleluia. Deus está dizendo para alguém aqui, não se preocupe. Não se preocupe. Alabacá, Deus vai dar vitória. Aleluia. Deus vai te dar vitória. E a palavra nos diz. E eis que lhe trouxeram. Aleluia. O paralítico deitado de uma cama. Olha só. E eis que lhe trouxeram um paralítico deitado de uma cama. Meu. Olha só o segredo. E Jesus, vendo a fé deles, disse ao paralítico: filho, tem bom ânimo, perdoado estão os teus pecados. Jesus, vendo a fé deles, a fé é o firme fundamento das coisas que se esperam e a prova das coisas que não se vê. Porque por ela os antigos alcançaram testemunho. Deus quer que você encontre testemunho aqui também, para testemunhar. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia, Jesus é pela fé. Glória. Aleluia. E Jesus vendo a fé deles. Deus está vendo a sua fé aqui nessa noite. Você pode estar buscando pelo filho, pelo familiar. Aleluia. Aleluia, Jesus. Deus está te entregando vitória aqui nessa noite. Aleluia, Deus está te entregando nas mãos aqui uma vitória nessa noite. Receba uma vitória aqui nessa noite. Aleluia, aleluia, Jesus. Toma posse aqui nessa noite. Aleluia, Deus está entregando vitória para ti aqui nessa noite. Toma posse da tua resposta às suas orações aqui nessa noite. Glória a Deus. Aleluia. Aleluia, Deus está dando vitória aqui nessa noite. Aleluia. É pela fé. Aleluia. É pela
Porque Deus viu, o Senhor viu a fé deles. O Senhor viu o esforço deles. E não era um, né? Uma passagem que diz quatro. Certamente teria mesmo que ser quatro para carregar paralítico deitado numa cama. Jamais uma pessoa só conseguiria carregar. Espírito Santo. Aleluia. Glória a Deus. Glória a Deus. Agora entra uma outra parte. E eis que alguns dos escribas, que ali havia escriba, havia doutores, havia sim, sempre havia pessoas contrárias à manifestação do Senhor. Havia sim um certo impedimento. É lógico que teria que haver concordância também com o paralítico em conduzir ele até o Senhor. Espírito Santo. E muitas das vezes se torna até difícil Deus fazer a obra. Glória a Deus, aleluia, glória a Deus. Você vai a alguém e alguém rejeita, alguém não quer. Espírito Santo. Alabacai. Glória a Deus. Aleluia. Mas o paralítico certamente concordou. Aleluia. Ele havia ouvido falar do Senhor. Ele queria sair daquela situação. Deixar aquela cama. Aleluia. Eita, lá baixo. Aleluia. Glória a Deus. Deus quer dar vitória aqui nessa noite. Aleluia. Aleluia. Deus quer aqui abrir olhos aqui nessa noite. Abra sua alma nessa noite aqui que Deus tem. Aleluia. Aqui. Deus quer tratar contigo aqui nessa noite. Deus quer te reerguer, te avivar, te animar. Aleluia. A jornada é longa. A peleja é difícil, mas é o Senhor que vai na frente. Aleluia. Aleluia. Adaga sua, tu tens se alistrado no exército, a qual não há como recuar. Você não pode retroceder. Aleluia. Porque um pouco cheio de tempo que há de vir virá, mas o justo viverá pela fé. E se ele recuar, a minha alma não tem prazer nele. É, Jesus. Nós, porém, não somos aqueles que... Aleluia. Mas daqueles que crê para a conservação. Aleluia. Conserva o teu intuído nessa noite. Glória a Deus. Anaga súbria, conserva. Aleluia. Aliança. Aleluia. Aqui nessa noite. Glória a Deus. Aleluia. Deus quer renovar o tratado. Eita. Aleluia, Jesus. Eita. Mas há sempre um impedimento. Há sempre aqueles que querem te ver na sarjeta, no chão. Mas o Deus que fala, não tem... A nada sobre. Aleluia. Não sai do seu posto. Fica onde Deus te colocou. A nada suba, não saia do propósito que Deus tem introduzido em ti. Aleluia. Somente a busca, procura agradar ao Senhor. Você está achando talvez que não compensa ou que não está valendo a pena, porque senão está buscando agradar ao Senhor. Fazendo para o Senhor é prazinteiro, sim. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia. Vai confirmando aí em seu interior. Aleluia. E eis que alguns dos escribas diziam entre si: ele blasfema. Os murmuradores, né? Os desviados.
Ele blasfema. Alabacar. Aleluia, a lei. Estava ainda ali vivendo o passado e não estava compreendendo a nova aliança, a chegada do Messias. Ali o Senhor sendo rejeitado. Aleluia. Mas Jesus, conhecendo os seus pensamentos, o Senhor disse: por que pensais mal em vosso coração? Por que pensais mal em vosso coração? Deus conhece os corações. Deus conhece o teu e o meu coração. Aleluia, ele sabe tudo. Ele vê tudo. Aleluia. Aleluia. Por que pensais mal em vosso coração? O que é mais fácil dizer? Vem cá, o que é mais fácil dizer ao paralítico? Perdoado-te são os teus pecados, ou levanta e anda? O que que é? Meu Deus! Coisa linda, Jesus! Aleluia! Para com Deus está tudo ao alcance. A nada sobre, às vezes está tão pertinho. Eita! E às vezes se torna tão difícil. Eita, papai! Aleluia! Assim, a minha paz eu vos dou, não como o mundo, tá, irmãos? Você está buscando assim a paz de maneira aí que não está de acordo a paz de Deus. A paz que vem de Deus é diferente. Alabacai, alabacai. Alabacanta, alabanai. Aleluia, aleluia, Jesus. Aleluia. Há um mistério muito profundo aqui da parte de Deus. Você crê no mistério de Deus? Mas Deus ainda revela, viu, irmãos? Ainda há as manifestações do Espírito de Deus. Há pessoas que rejeitam, ignoram, não dão crédito, mas Deus é. É onisciente, onipresente, onipotente. Ele conhece. Ele sabe. Aleluia. E ele está aqui, irmão. Não havendo profecia, o povo se corrompe. Aleluia. Aleluia. Tem que haver revelações, profecia. A palavra de Deus nos diz: aquele que atenta prudentemente com a palavra, achará o bem. E o que confia no Senhor, será bem-aventurado. Confia no Senhor.
confia no Senhor e faz o bem. Aleluia. E habitarás a terra e verdadeiramente serás alimentado. Glória a Deus. Aleluia. Aleluia. Confia no Senhor. Aleluia. Glória a Deus. Por que pensais mal em vosso coração? O que é mais fácil dizer ao paralítico? Perdoados são os teus pecados, ou levanta e anda. Ora, para que o saibais que o Filho do Homem tem autoridade na terra para perdoar pecado, disse então ao paralítico: levanta-te, toma a tua cama e vai para a tua casa. Alabacai, alabacai. Aleluia. Deus quer que você saia daqui de posse da tua vitória nessa noite. Aleluia. Deus está falando aqui no aliança, viu? Aleluia. Aleluia, Deus quer dar vitória na sua vida matrimonial. Aleluia, o mistério aqui. Aleluia, Deus quer te dar vitória. Aleluia, somente, aleluia, busca me agradar, diz o Senhor. Aleluia. Glória a Jesus. Deus me usa dessa forma, tá, irmãos? Deus já me usou para falar muitas coisas que se cumpriram, tá, irmãos? Há pessoas, eu volto a dizer, que não dá crédito, duvida, mas a palavra de Deus fala que se alguém, o Paulo dizendo, se alguém ignorar, ignora também o tal e segue com o dom que Deus te deu. Aleluia, Jesus! Aleluia! Aleluia, receba a vitória da parte de Deus aqui nessa noite, Deus. Aleluia, receba a vitória da parte de Deus aqui nessa noite. O que o Senhor tem te dito há de se cumprir. Aleluia. Glória a Deus. Acabando. Ai, Jesus, eu achei que ia ter 9:30, até 9:15. Tudo bem, glória a Deus. Levanta, toma a tua cama e vai para a tua casa. Aleluia. Levantando-se, foi para a sua casa. Glória a Deus. E a multidão, vendo isso maravilhoso, e glorificou a Deus que dera tal poder. Aleluia. Aos homens. Glória a Deus. Aleluia. Quem não tem aqui um testemunho para glorificar a Deus que alcançou pela fé, né, irmãos? Porque pela fé os antigos alcançaram testemunho, e é pela fé que se alcança vitória da parte de Deus. Eu não vou mais adiante, tá, irmãos? Eu achei aqui que eu ia, que era até 9:30, mas até 9:15. Eu peço perdão aqui, pastor. Toma posse da vitória aqui nessa noite. Aleluia. Toma posse da vitória aqui nessa noite. O seu socorro vem do Senhor. Aleluia. E Ele vai te dar vitória. O que Ele tem te dito há de se cumprir. Aleluia. Aleluia, Jesus. Abra tua boca e glorifica o nome do Senhor. Aleluia. Deus quer te ouvir você glorificar a Deus no seu interior. Abra sua boca e louve, exalta o nome do Senhor. Porque Ele é digno de toda a toda glória, porque só Deus é dono de todo o poder. Amém. Aleluia. Receba a vitória da parte de Deus. O Senhor está tomando
pela sua mão. Eita, ele toma pela sua mão. Deus e diz, não temas. Ele vai te conduzir por onde queres que andares. A naga suba, ele será contigo. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus, aleluia. Aleluia, glória a Deus. Vou parar por aqui. Senão, eu não paro mais. Deus abençoe.